Tudo bem com vocês? Espero muito que sim, porque hoje eu tô aqui pra mais um vídeo de vlogzinho. E tá de noite! Porque eu cheguei da escola bem de noite. Porque eu tô no 5º ano, gente. Aí teve muita tarefa hoje. Olha isso, como tá lindo aqui, né? Tá de noitão, super lindo. Deixa o like, se inscreva no canal e ative as notificações se ainda não é inscrito. E hoje é vlog. Gente, tá muito frio aqui na minha cidade. Hoje a gente tá até ventando aqui, ó. O pé de coqueiro. Então, tá tão com frio, gente, que ele tá aqui, ó. Gente, quando ele tem frio, gente, ele fica, tipo assim, tudo grudado. Bem de noite, gente, bem de noite mesmo. Ó. Comigo, né, gente? Um vlogzinho. Ah, coração. Gente, porque aqui fora tá muito frio. E aqui tem um chazinho que eu tava tomando, porque hoje tá muito frio. Meu fogãozinho, minha mesinha, minha boneca. Tarefa eu vou fazer, né? Porque é a tarefa de casa. A caderna do 3º ano não é meu. E volto com vocês. Mas só que quando pausa, o vídeo parece que foi bem... Parece que eu fiz bem rapidinho, mas quando pausa fica rapidinho. Mas eu não fiz rapidinho, tá, gente? Vai demorar um pouquinho. Minha tarefa já acabei. Fora, porque a minha mãe tá fazendo comida. Gente, olha isso, meu Deus, tá escurecendo cada vez mais. Gente, tá muito frio, olha isso, gente. Meu Deus. O breu dessa rua, mano, olha o breu. Gente, eu escutei um barulho, mano. Gente, na hora que aconteceu o barulho, eu pausei. Mano, eu escutei um barulho, mano, meu Deus, gente. Meu Deus. Gente, veio daqui de fora. Gente, meu Deus. Veio daqui de fora, meu Deus. Mano, gente, eu tô com muito medo. Gente, eu escutei um barulho lá de fora, mano. Mano. Ai, meu Deus, gente, tá muito escuro lá fora, meu Deus. Mano. Gente, mano do céu. Gente, eu escutei um barulho daquela casa ali, ó, gente. Aquela casa ali, ó. Que não dá pra ver muito.